CAC, Centro de Artes e Comunicação. CAC is the house of a bunch of graduation programs. This building is the home of, among others, linguistics, art, communication students, also teachers, coordinators, janitors, and cats and dogs. Pô, teve um gato uma vez que eu tava andando, o gato ficava passando entre as minhas pernas, tá ligado? Só que fiquei muito incomodado, velho. Não curti não, tá ligado? Gato? Rapaz, pelo menos ele caga aí, faz trume, né? Vai falar mal dele, a coroa vai embaçar aí, que a coroa gosta dele aí, então vem falar de boa do gato, né? Deixa eles aqui mesmo, tá de boa, pô. Entering the building, your attention is captivated by the amount of animals living in there. It's not hard to find dogs walking around and even cats sleeping all day in the benches, making the students who want to do so envious. One day I was at the bus stop in front of the city, and one cat was almost hit by two cars, and he was blind, so I grabbed him and came to the cat to check and freed him here. And today he was playing in the park. It's a little bit cute. Some things are cute, but they are kind of disgusting because they are dirty. Um pouquinho mais alto. We're going to sit in I don't know, a chair, and there's a cat, and you don't know where was this cat. So I don't think the guys who, I don't know, work and everything should feed them. They don't have to, I don't know, kill them, but they don't have to feed because there's going to be more and more animals. And it's building to study, it's not a farm, you know. We don't have to have a lot of animals there, but it's not a huge problem. I think it's not a problem only in Park, some university, but someone has to do something about it, you know. I don't think we don't have to kill them, but just to go somewhere else. Pensa num cara que anda feliz pra cachorro, mas pensa assim num cachorro pra lá de feliz. Desde que te vi, que o chão não tem fundo, que o céu não tem fogo, cantarola e morro de rir. Todo feliz com um gol numa Copa do Mundo, no fim do segundo tempo da prova. The opinions are quite different when we are talking about the situation of the animals in the campus. Some say they bring happiness and fun. On the other hand, it is known that the animals are not well treated and are also dirty. O pessoal brinca com os vistos aqui, só que eu acho meio anti-higiênico, tá ligado? Eu acho anti-higiênico. Eu acho os animais aqui são muito bem cuidados não, né? Mas eles só vivem aqui, porque o povo daí da segurança dá comida aí. Daqui pra Rio também, velho. Mas por isso, os cachorros aqui são simpáticos, né? Não mordem ninguém, não saem rugindo pra ninguém, nem nada. Pô, então não me incomoda, mas também eu gosto muito de cachorro. É, também. Tem gente que possa incomodar a galera, mas eu faço longe deles. É, porque tipo, eles são sujos, claro, porque ninguém cuida deles, de dar banho e tal. Mas tem época que eles são mansinhos. E eu acho legal que eles deem comida, porque às vezes que eles iam estar na rua, tá ligado? E pra estar na rua aqui é melhor aqui. Eu acho ótimo, eles são divertidos. Eu já levei uma cachorrinha que estava sendo maltratada por um porteiro daqui pra casa e ela tá comigo até hoje. Aí, às vezes, quando eu vejo os pais dela por aí, e eu gosto, eles dão uma alegria pra o ambiente, fica mais vivo pra aqui. Ele é engraçado que tem dois, aliás, dá nome. Quais são? É Janaína e Dum, sabe quem é aquela orelhinha? Não. Janaína. E eles ficam brincando muito. Aí a gente fica olhando e é bem engraçado. No trabalho, um deles. It is clear that there is a huge difference between opinions. While some people defend the permanence of the animals, others get disturbed for sharing the campus with them. Therefore, either the disturbed ones have to take an action or get used to our campus colleagues.
I like it. I have two dogs. I like it. Porra, caga por ali, por ali, velho. Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. Happy kitty, sleep.